família precisa saber. Comida na moda antiga não tem boa vida, de encher a barriga e depois morrer. Velho é de bobeira, vai pegar você. Comida na moda antiga não tem boa vida, de encher a barriga e depois morrer. Velho é de bobeira, vai pegar você, amigo. Amigo não tem nada. Eu tô aqui em casa, que eu moro na primeira casa aqui. É só mandar me buscar ali que eu abro e pego gelo pra você, tá? À noite, amanhã à tarde. Vai levar de morte. Thank you.